Fala pessoal do Grande Prêmio, tudo bem? Oitava etapa da Copa GP rolando aqui na Granja Viana. Estamos aqui com o Alberto Otazu, estreante na prova de hoje e já conseguiu o segundo lugar na bateria classificatória. Otazu, primeiro parabéns pelo resultado, queria saber como é que foi essa prova para você. A prova foi muito positiva para mim, eu dei sorte de pegar um kart muito bom. Para quem chegou de última hora para correr, né, que eu não estava preparado, tô até de roupa normal. Foi um resultado muito positivo, a corrida foi muito disputada, eu acabei caindo para quinto na largada, depois eu voltei a recuperar o segundo lugar e não consegui brigar pela vitória, porque o Gandolfi conseguiu abrir bastante, então o resultado, eu fiz o que deu, então eu estou muito, muito feliz com o resultado. Cara, sua estreia aqui na Copa GP, eu queria saber o que você achou do nível da prova, dos adversários. Não sei se você já conhecia todos eles ou boa parte deles. Queria que você contasse um pouquinho como é que foi pra você essa estreia aqui na Copa GP hoje. Sim, é um nível muito bom. Eu já conhecia todos, já corri com todos separadamente, mas nunca com todo mundo junto na pista. Então foi um prazer conseguir correr com todos esses grandes pilotos que tem aqui na Copa GP em uma bateria só. É um privilégio, é um campeonato muito forte. E agora a gente tá indo para a bateria final, o que você está esperando aí para essa bateria? Eu espero conseguir fazer o melhor com o kart que eu tiver e tentar trazer um resultado positivo para casa, porque assim, o campeonato eu não estou disputando, mas eu quero ganhar essa corrida, eu quero chegar aqui e na minha primeira participação chegar com vitória ou pelo menos pódio. Então eu espero voltar a fazer esse resultado de segundo lugar ou quem sabe primeiro lugar na final. Conta um pouquinho para o pessoal do site para te conhecer, como é que você chegou aqui no Grande Prêmio, como é a sua carreira no kart. Então, eu corro de kart há 3 anos, vocês podem me seguir se vocês quiserem no Instagram albertocesar.otazu ou no Facebook, piloto Alberto César Otazu. Eu conheci o Grande Prêmio por meio do Gustavo Ariel, a gente é muito amigo, então eu via que ele sempre competia, estava ganhando corrida, eu tinha vontade de participar e hoje casou de eu estar aqui no horário, então eu resolvi participar. Bom, então gente, esse é o nosso estreante, mais um. Um dos muitos que correm com a gente, que tem a oportunidade de estar disputando um campeonato tão forte como a Copa GP. Valeu, até a próxima, tamo junto.